agora, Culto Evangélico Luterano. Oferecimento, Farmácias Gembala e Riomed. Serviços de turno Metzler. Foi ao ciclo. Eu saúdo a cada um de vocês, cordial bom dia. Bom dia. Queridos e amados membros, sejam bem-vindos. Também aqueles que nos visitam nesse domingo de manhã, sejam bem-vindos. A minha oração é que a graça e a paz, a misericórdia de Deus esteja com cada um de vocês. Também a família que irá batizar, sejam bem-vindos. A família Stanke, família enlutada, sejam todos bem-vindos. E um recado especial a você, querido visitante. Querendo fazer desta igreja a sua igreja para a vida toda, faça isso. Sejam todos bem-vindos. Também a Kátia e a Rose, sejam bem-vindos. Iniciamos cantando o hino de número 256. 256 destinado. 256. 256, 256. Louvado sejas, Pai Deus, por todo o teu amor, por tuas bênçãos e proteção. Louvado sejas, Pai. Louvado sejas, Pai Deus, louvado sejas, Pai Deus, por todo o teu amor, por tuas bênçãos e proteção. Louvado sejas, Pai. Louvado sejas, Pai Deus, por todo o teu poder, por tua graça e teu perdão. Louvado sejas, Pai. Louvado sejas, Pai Deus. Louvado sejas, Pai Deus, por todo o teu poder, por tua graça e teu perdão. Louvado sejas, Pai. Eu quero saudar a comunidade, a todos, com esta palavra do Evangelho de João, capítulo 14. Veja só que palavra preciosa, talvez você a conheça. Não se turbe o vosso coração, credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas, se assim não fora, eu vou-lo teria dito, pois vou preparar-vos lugar. E quando eu for e vos preparar lugar, eu voltarei e vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou estejais vós também. E vós sabeis o caminho para onde eu vou. Disse-lhe Tomé: Senhor, não sabemos para onde vais, como saber o caminho? Respondeu-lhe Jesus: eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Dois pequenos comentários. Poderia ficar aqui parado até meio-dia, falando desses seis versículos. Mas dois pequenos comentários. Jesus não precisa perguntar para você se você está bem ou não está bem. Ele não precisa perguntar para você se você está perturbado
ansioso, em sofrimento ou não. Ele conhece a tua vida. Assim como ele conhecia a vida dos 12 apóstolos. É um momento de despedida, é um momento de dar até logo. Jesus está caminhando a Jerusalém, será julgado, condenado e crucificado. É hora de dizer até logo aos apóstolos. E ele começa dizendo, bem assim, não se turbe o vosso coração. Isso significa que o coração dos apóstolos estava acelerado. Eles estão com medo. Eles estão ansiosos. E ele diz, credes em Deus, crede também em mim. Uma coisa, irmãos, eu já aprendi. Eu já aprendi. Quanto maior a fé, menor o medo, ansiedade e angústia. Quanto maior a ansiedade, o medo, a perturbação, menor será a fé. E é disso que ele está falando. Credes em Deus, crede também em mim. E a segunda coisa que eu queria dizer, Tomé, então, ouvindo esse papo todo, andando 3 anos com ele, como saber o caminho, e ele então dá um passo à frente e diz, Senhor, não sabemos para onde vais. E Jesus não fica chateado com ele, nem briga com ele. Jesus então diz, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por Jesus. Anos atrás eu queria ir para Curitiba junto com a amada esposa. 1.800.000 habitantes. Como encontrar o caminho? O filho abaixou um aplicativo no celular e disse, pai, quando chegar em São José dos Pinhais, aperta aqui. E assim nós fizemos. Então uma moça, gentil, disse, ande 800 metros e pegue à direita. Depois ela disse, 200 metros, pegue à esquerda. E ela foi orientando e falando. E depois de 45 minutos, ela disse, você chegou ao seu destino. Eu agradeci ela, ela foi mal educada, nem me respondeu. Esse versículo é o GPS para ir para o céu. Se você deseja ir para o céu, esse é o caminho. Não é pelo telhado, não é pela janela, é pela porta do céu que tem dono. Repita comigo, para que você volte para casa hoje, pelo menos sabendo um versículo de cor. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Vamos ver se vocês são bons na memória, só vocês. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Nota 10. O pessoal de casa que nos assiste na internet, não ouviram você. Eu vou repetir para eles. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai, senão por mim. Amém? Se você puder, se você não puder, fique sentado. Mas se você puder, levanta e nós vamos orar. Pai querido, muito obrigado pela noite, pelo sono reparador. Aqui estamos nós, parados diante de Deus. Não temos nada para te oferecer. Talvez com nosso coração medroso, nosso coração angustiado, nosso coração gelado, endurecido, o nosso coração ansioso em sofrimento.
o nosso coração cheio de saudades, e nós temos nada em nossas mãos, e pedimos gentilmente que o Senhor cuide de nós nesta manhã. Abençoe a comunidade, a igreja reunida, abençoe a palavra, cada família que veio, também cada pessoa que aqui está, talvez triste. Ó Senhor, Tu és Pai, Tu és Deus, abraça cada um de nós. Também aqueles que nos assistem em casa, que Deus abençoe, que Deus guarde cada um deles. Esta palavra que chegará aos presídios, aos hospitais, aos lares, que Deus esteja conduzindo e guardando sob a bênção e sob a graça do nosso Deus. Assim nós oramos e pedimos que Tu nos abençoes, em nome de Jesus. Amém. Ainda juntos em pé, confessamos a nossa fé com as palavras do Credo Apostólico. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu Filho unigênito, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu ao mundo dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde virá para julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja, a comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição do corpo e na vida eterna. Amém. O vizinho que veio hoje de manhã aqui na igreja está esperando um bom dia e um abraço. Faça isso agora. Obrigado. Cantamos o hino de número 135 do mesmo hinário. 135. Cantamos juntos. Familiares, sejam muito bem-vindos. Há muitos anos atrás, quando a gente viajava, a única disponibilidade que a gente tinha de se orientar no trânsito era um mapa rodoviário. Eu comprei algum deles. Hoje não se usa mais. O mapa indicava cidades, estados, regiões, caminhos por onde se devia andar, mas ele não falava.
Ele não orientava. Ele apenas indicava a direção. Tempos atrás nós fizemos uma viagem e eu me lembro como foi importante ter um guia turístico. A paz que são na vida dos filhos apenas um mapa rodoviário. Mas eu queria convidá-los nesta manhã a serem um guia para o pequeno Felipe. Eu lembro o guia dizendo: pastor, nesta rua vocês não podem entrar, cheio de perigos. Mas também o guia dizia: vão para esses lugares, é lindo e maravilhoso. E essa palavra fecha com o que dizem Provérbios: ensina a criança no caminho em que deve andar. E eu queria colocar o nome do Felipe no meio desse versículo, fica da seguinte forma: ensinem o Felipe no caminho que deve andar. E o Felipe, quando for um homem idoso, já de bengala, ele ainda andará naquele caminho que vocês ensinarem quando for criança. Seja um guia na vida dele. E com toda certeza, ele será uma bênção para vocês. Por isso, seja uma bênção na vida dele. E eu pergunto: é vosso desejo que ele seja batizado em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo? E vocês querem prometer ser um guia na vida dele, conforme esse verso de Provérbios? Então, diga em voz alta: sim, com a ajuda de Deus. Quero então pedir para que o pequeno seja trazido, por gentileza. Felipe, eu te batizo em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo. O Senhor Jesus, que é o bom pastor, que Ele te guie e te guarde em todos os teus caminhos. Vai na paz de Jesus. É, me salva, né? Amém. Eu queria convidar a comunidade a se colocar de pé. Vamos orar juntos aqui, vamos orar. Pai querido, amoroso, eu te louvo e te agradeço também pela vida desse pequeno. Obrigado que desde o ventre materno o Senhor já conhece. Louvado sejas. Abençoe também esse momento especial, para que sejam guardados e instruídos na fé. Obrigado, Senhor, pela tua bênção. Assim nós o pedimos e oramos, em nome de Jesus. Amém. Que Deus abençoe, a comunidade pode sentar, que Deus abençoe. Tudo bem, querido, tudo bem. Tchau. Parabéns também, né? Parabéns também, parabéns, né? Parabéns. Obrigado. Trocamos de inário, aquele outro inário vermelho é o número 20 e... Aquele vermelho? 45, ele é exaltado. 45, isso aí. Exaltado para sempre, exaltado o seu nome, louvado.
a graça e a paz do nosso Deus esteja com cada um dos irmãos, com cada uma dessas irmãs, também aqueles que nos assistem em casa pela internet, um grande abraço. Queridos e amados, se você tem a Bíblia, tem algumas distribuídas pelos bancos, abre lá. No Antigo Testamento, no livro de Números, Bíblia começa em Gênesis, depois Êxodo, depois vem o livro de Levítico, Deuteronômio, Números. Se você tem o celular, e se você tem a Bíblia no aplicativo celular, então liga a sua Bíblia, liga lá, para acompanhar junto. E eu hoje de manhã quero conversar com você com uma palavra de Números capítulo 21, os versículos 4 a 9. E a pregação, ela tem como título, como tema, como a fé, ou a falta dela, como a incredulidade inviabiliza a vida. Como a falta de fé ou a incredulidade pode simplesmente paralisar a vida, o casamento, o matrimônio, um lar, uma família. Esse é o tema. O histórico do texto que eu vou ler nos fala que o povo de Deus, o povo de Israel, eles estão gemendo de agonia durante 400 anos como escravos no Egito. Ou seja, várias gerações nascem escravos, vivem como escravos e morrem como escravos. Você consegue imaginar o que é a vida de um escravo? Você não tem ideia o que é ser um escravo. Escravo não tem vida própria. Escravo não come o que quer. Escravo não levanta a hora que quer e nem vai dormir a hora que quer. Escravo não compra o carro que quer. Escravo não compra a roupa que quer. Escravo não trabalha onde quer. Durante 400 anos, o povo de Deus, o povo de Israel, na pura escravidão. Eles oram a Deus, eles clamam por ajuda. Deus se sensibiliza. E Deus vai ao encontro deles no Egito e os liberta. Eles chegam diante do Mar Vermelho, eles olham para cima e lembram que não tem asa para voar até no outro lado, e nem aeroporto e avião. Eles olham para frente e tem o mar, não tem como 600 mil pessoas atravessar o mar nadando. Eles olham para a esquerda, eles olham para a direita, eles olham para trás, são os soldados querendo levá-los de volta. E eles reclamam do líder, eles reclamam e murmuram de Deus. Se era para morrer aqui, poderia ter morrido lá atrás. E de repente o mar se abre em duas partes. Se você foi para a praia esse ano, ou se você for no próximo final de semana, em algum momento para a praia, pega a sua cadeira, olhe para o marzão e tente imaginar o mar se abrindo. E vem alguém, te convida e diz: estamos juntos?
Você iria ou não iria? Sim ou não? Não. Você não iria. Tente imaginar o povo andando, e a Bíblia, num detalhe, ainda diz, com os pés enxuto, ou seja, Deus cuidou para que não houvesse lama no fundo do mar. E aquele paredão de água, aquele tubarão olhando para você, aquele lambari olhando para você. Estou imaginando, você tem que imaginar comigo, você tem que viver a história comigo. E o povo está indo. E quando todo mundo chega no outro lado, então Deus deu ordem ao mar, e o mar novamente se fundiu, fechou, e todos os soldados que estavam ao encalço ficaram dentro d'água, e o povo estava salvo no outro lado. Agora é só caminhar em direção à terra prometida, à terra de Canaã. E Deus providencia para eles maná de manhã e à tarde, para que eles tenham comida. E a terra na qual eles foram então prometidos para viver, são escalados 12 espias para espiar a terra de Canaã. E os 12 vão, caminham 20 dias e 20 dias para voltar. Eles levam 40 dias. E quando eles voltam, uma turma diz: não dá para entrar na terra prometida. Tudo o que foi prometido não é verdade. Lá moram gigantes, os filhos de Enoque, que comem e assam no espeto os próprios filhos deles. Imagina o relatório pessimista. Os caras têm 5 metros de altura. Não dá para ir para lá. Enquanto que Josué e Caleb dizem: a terra é boa, mana leite e mel, é nossa terra, viva. E esse relatório pessimista, negativo, ah, como tem gente negativa, não é verdade? Conhece gente assim? Conhece ou não conhece? Já imaginou segunda-feira de manhã acordar com um traste assim? Que semana que é uma desgraça, eu tenho que trabalhar de novo, quem inventou o trabalho? E aí começa, e ele volta para casa negativo, e 20, 30 anos negativo, não vê nada de bom na vida, e esse relatório contaminou a todos. E Deus diz: ok, a falta de fé e a incredulidade inviabiliza a vida. Acabei de dizer isso para você. Para cada dia de pernada, é um ano. Por isso, 40 dias virou. Virou. 40 anos. Para cada dia de pernada, um ano. Até onde você e eu caminhamos em 20 dias? Me ajuda. Crianças, idosos, mulheres, homens. Até onde nós caminhamos? Joinville? Curitiba? Não sei. E 40 anos agora, o povo fazendo volta. E agora vem o texto. Olha lá o texto. Números 21. 4 a 9. Então partiram do Monte Or, pelo caminho do Mar Vermelho, a rodear a terra de Edom. Porém o povo se tornou impaciente no caminho. Falou contra Deus, contra Moisés: por que nos fizeste subir do Egito, para que moramos neste deserto, onde não há pão nem água, e a nossa alma tem nojo deste pão?
Você já olhou para a tua comida que Deus te deu de manhã, à tarde, à noite e disse: eu tenho nojo dessa comida? Eu não vou comer esta comida que papai e mamãe colocou na mesa? E é isso que eles estão dizendo para Deus: eu tenho nojo desta comida. Eu sigo, verso 6. Então Deus mandou entre o povo cobras aprazadoras, que mordiam o povo e morriam muitos do povo de Israel. Veio o povo a Moisés e disse: havemos pecado porque temos falado contra o Senhor e contra ti. Ora ao Senhor que tire de nós as cobras. Então Moisés orou pelo povo. Disse o Senhor a Moisés: faze uma cobra vermelha abrasadora, põe-na sobre um galho, será que todo que mordido a mirar viverá? Fez Moisés uma serpente de bronze e a pôs sobre uma haste. Sendo alguém mordido por alguma serpente, se olhava para de bronze, ficava curado. Até aqui, meus irmãos. Queridos, o povo está a caminho da terra prometida. Eles enfrentam decepções, problemas, derrotas. Mas para chegar à terra prometida, é preciso caminhar. É preciso passar por situações difíceis. São 40 anos rolando na estrada, 40 anos de terra estranha, 40 anos sem moradia, 40 anos de sofrimento. E o povo caminha, e o povo se torna impaciente pelo caminho, ou seja, perderam simplesmente a paciência. Eu sei que o caminho é difícil, pedregoso. Eu sei que é difícil sem água. Eu sei que é difícil. Deus lhes dava o maná, o pão sem fermento e codornas assadas, mas ele já não queria mais esta comida. Essa comida aos olhos deles se tornou comida nojenta. Eles dizem que esta comida é comida malvada, que eles já não querem mais comer. Eles chegam diante de Deus e dizem: por que nos tiraste de lá, para que moramos agora neste lugar, nesse deserto? Quando eles estavam lá, eles queriam sair de lá. Deus providenciou a saída. Agora eles têm saudade das cebolas do Egito, diz a Bíblia. O povo é algo muito esquisito. Vai entender o povo. Verso 5 diz que eles começaram a falar contra Deus e contra Moisés. Falar de Deus, reclamar de Deus, certamente é uma falta grave. Você costuma reclamar de Deus? Você costuma murmurar contra Deus? Você tem o hábito de reclamar das coisas? Sabe, o murmúrio, a reclamação, ficar baixinho, me acompanha aí, ficar baixinho nos cantos, murmurando, reclamando da vida, acaba se tornando um hábito. Então a gente reclama do guarda, a gente reclama das autoridades, a gente reclama do patrão, a gente reclama do vizinho, a gente reclama das pessoas, e a gente está tão acostumado a reclamar das pessoas, que também não é problema nenhum, então murmurar e reclamar de Deus. E o povo começou a murmurar contra Deus,
a reclamar da liderança de Moisés. Que líder que é você? Você nos tirou daquele Egito, era ruim, mas aqui está pior. Será que nós estamos lidando com Deus que é cego, surdo e mudo? Quando se reclama de Deus e quando o povo murmura contra Deus, em outras palavras, eles estão dizendo que Deus está equivocado. Eles estão dizendo que Deus agiu errado. Eles estão dizendo, em outras palavras, Deus, a minha vida como tu estás conduzindo foi um engano. E você fez as coisas erradas, está fazendo as coisas erradas. Eu não concordo contigo, porque se eu fosse Deus, no teu lugar, eu faria as coisas bem diferentes. E o povo se coloca no lugar de Deus. E será que nós estamos lidando com Deus que é cego, um Deus que é surdo e um Deus que é mudo? Claro que não. Talvez você passou o final de ano, dezembro, janeiro, fevereiro está terminando, dizendo, foi um começo, foi um final de ano e um começo muito difícil. Deus me esqueceu. Eu queria dizer para você, se em algum momento você pensou isso, você é um ser humano normal, bem normal, porque esses pensamentos vêm e vão, mas Deus não esqueceu de você. E diante do que o povo faz, como é que Deus reage? Então o Senhor mandou serpentes abrasadoras, versículo 6. Sabe, irmãos, o pecado da desobediência, o pecado do murmúrio tem o seu preço. Sabe, esse povo não assaltou ninguém, esse povo não metralhou ninguém, não. Mas esse povo murmura, reclama e xinga diante de Deus. Então esse pecado que ele faz, ele tira a mim e você para fora do céu. Ele nos tira para fora do céu. Ah, como diz aquele ditado, nada que estivesse ruim que não pudesse piorar. Se estava ruim com aquela comida, com aquelas codornas assadas, com aquele calor no deserto, batendo a havaiana pelo deserto, aquela havaiana estraga aquela parte na frente no dedão, lembra? Aí você pega um prego e atravessa. Não tinha prego naquele tempo, no meu tempo tinha. Agora, nada que não pudesse piorar. E Deus mandou cobras abrasadoras vermelhas do deserto. Você tem uma cobra em casa como animal de estimação? Nunca me convide para o almoço. Eu não quero ir. Você tem? Não tem problema se você tem. Eu não tenho nada contra isso. A única coisa é que eu não vou almoçar com você. Tente imaginar nós aqui reunidos. 400 e poucas pessoas nesta manhã, milhares de cobras que vêm pela porta da sacristia, pela janela, pela porta de lá, e cobras vermelhas, e que vai picando, e vai mordendo, e tal, e não é cobra de estimação não, é cobra venenosa, porque a Bíblia diz, e o povo ia morrendo. Nada que não estivesse ruim, que não pudesse piorar. E o povo entra em desespero. É uma agonia total. A falta de fé inviabiliza a vida. A incredulidade paralisa a vida, meus irmãos. Então o povo vem a Deus, versículo 7. E lá diz,
Havemos pecado porque temos falado contra o Senhor e contra ti. Eles confessam o seu pecado dizendo: nós erramos. Nós erramos. Nós estamos errados. Sabe qual é a parte central do culto cristão? A confissão do pecado. A confissão dos pecados é a parte central do culto cristão. E quando homens e mulheres se reúnem em culto, seja durante a semana, seja domingo de manhã, domingo à noite, não importa, a parte central do culto é a confissão dos pecados, claro, o anúncio do Evangelho. E o povo diz: havemos pecado contra o Senhor. E o povo se arrepende do mal. Mas o que o povo diz? O povo não tem coragem para falar com Deus. O povo vem para Moisés e diz: Moisés, ora ao Senhor, porque Deus ouve o Senhor e não está ouvindo a nós. Então ora ao Senhor para que tire essas serpentes que estão matando nossos filhos, netos e bisnetos. Sabe, quando a gente peca diante de Deus, a gente não se sente bem na presença dele. E o povo sabia o que eles tinham feito depois de tudo o que Deus fez. Quando a gente cai no pecado, a gente não se sente bem na presença de Deus. É. Tem pessoas que eu encontro na estrada e na calçada da vida, eu digo: faz tempo que eu não lhe vejo na igreja. É, pastor, aconteceram algumas coisas. Sabe, o pecado me alcançou. O adultério me derrotou. A mentira me levou. O roubo me alcançou. Então eu não me sinto bem na presença de Deus, então eu me afasto. É esse o povo de Deus. Moisés, ora ao Senhor, porque nós estamos mal na figura. Sabe, eu não sei o que Deus está olhando para nós, como é que Deus está olhando para mim. Ora tu para Deus, porque nós não estamos muito bem. Fala tu com Deus. E Moisés orou pelo povo. E aí vem a pergunta do ensino confirmatório: Deus ouviu a oração e tirou as cobras? Não. Seria muito fácil. As cobras iriam sumir no domingo e na quarta-feira o povo iria fazer tudo a mesma coisa. Somos nós. Somos nós. Hoje agradecemos e louvamos a Deus aqui na igreja, e hoje à tarde somos capazes de reclamar e xingar porque aquele café não está daquele jeito como eu queria. Somos nós. É eu, é você. É o povo de Israel. E o povo não sabe falar com Deus, por isso pedem ajuda para Moisés. Amados irmãos, o que acontece agora? Deus chama Moisés e diz: arruma aí as pratarias, arruma aí os braceletes das mulheres, arruma ali os colares, arruma ali as joias e faz uma serpente vermelha abrasadora, igual aquelas aí. E ele então produz uma serpente prata e diz: pendura num galho, me acompanhe, pendura num prego, e todo aquele que olhar para aquela cobra será curado, ele viverá. Agora vem a pergunta: e eu, teimoso? E eu, teimoso?
Eu não. A esposa implorando para o marido: seu cabeçudo, olha para lá. Não. Nem morto. Mas eu sou casado com um cabeçudo desse. Eu prefiro morrer com esse veneno dessa cobra do que olhar para aquele disfarce lá. Olha, não vou olhar. É isso que diz a palavra de Deus: todo mordido que olhasse para aquela seria curado. Aquelas cobras traziam o veneno da morte. Mas a fé, meus irmãos, de olhar para aquela iria trazer a vida. Aleluia. Amém. Não estou terminando ainda. Mas eu preciso dizer que a falta de fé inviabiliza a vida. Enquanto que aquelas cobras vermelhas mordiam e matavam as pessoas, bastasse olhar para aquela pendurada naquele galho, a fé fazia com que a pessoa ficasse curada. Deixa eu chegar mais perto de você. Eu preciso falar com você. 1400 anos depois, Jesus faz referência a isso, dizendo que se você olhar para a cruz do Gólgota, você será curado. Coisa linda. Esse texto do Antigo Testamento fala de Jesus. Esse texto faz referência ao Senhor e Salvador. A falta de fé inviabiliza a vida. Aquela serpente que Moisés pendurou num galho, é um tipo de Cristo. E o veneno da cobra do jardim do Éden, com o qual Adão e Eva brincaram, mordeu você. Por isso eu e você somos pecadores. E o salmista diz: em pecado me concebeu a minha mãe. Você crê nisso? Porque essa é a verdade. Então esse veneno está em nós, está em você. Somos pecadores. Também o bebê que nós acabamos de batizar há pouco. Todos somos pecadores. Agora, o que nos ensina esse texto? Os mordidos tinham que olhar para ela, caso contrário não seriam curados. O que isso nos ensina? Eu quero terminar. Nos ensina que salvação e vida não estão nas coisas materiais. A salvação, ela não está naquela cobra que Moisés fabricou. Mas a salvação está em olhar para a cruz. É olhar para Jesus. A salvação não está na serpente de metal, no Deus de metal ou de barro. Ali não há salvação. Mas a salvação está em aquele que morreu na cruz por você. Imagina um homem e uma mulher, dezenas de crianças mordidos, inchando, esperando para morrer, quando alguém diz: olha para lá, olha para lá, olha para aquela serpente. Um dia eu estava andando com um amigo, indo para a roça, mato no meio da estrada, e onde iam os cavalos do pai, do lado, e as rodas da carroça estavam limpas. Eu andando aqui e o meu amigo andando aqui.
conversa vai, conversa vem, brincando, cada um com uma funda, e de repente meu amigo pisa no rabo de uma cobra, e a cobra não teve dúvida, voltou e pau na perna dele. Tive que durante 3 quilômetros carregar meu amigo em casa para levar para o hospital, ele gritando de dor, mas de muita dor. Já passou por uma experiência assim? Imagina essa dor e o sofrimento no deserto, milhares de pessoas gritando e de dor, de angústia, se despedindo, e de repente alguém vem com uma boa notícia: olhe para lá. Eu fico imaginando quantos morreram simplesmente porque não queriam olhar. Quantos morreram por falta de fé. Jesus foi levantado num madeiro, num galho, na cruz do Gólgota, e você está sendo nesse domingo de manhã convidado a olhar para Ele. Você está sendo convidado a olhar para Jesus, porque se você não olhar, você fica fora do céu. E essa é uma questão de fé. Não seja teimoso. Não acredite em teorias que te ensinaram e que não vai te levar para o céu. Não acredita. Essa é a verdade. Jesus foi pendurado num galho na cruz do Gólgota, e você está sendo convidado a olhar para Ele. E eu termino com duas frases. No deserto, quem olhava para aquela serpente de bronze era curado. Na cruz, quem olha para Ele e crê em mim será salvo. Eu não tenho notícia melhor para te dar nesse domingo de manhã, e não tenho evangelho melhor para pregar para você nesse domingo de manhã. E eu espero sinceramente que eu tenha ajudado você, e que eu não tenha perdido meu tempo com você. Não seja teimoso, como milhares foram no deserto. Aceite essa palavra, e que Deus te abençoe e te guarde. Se você concorda com esta pregação, então diga em voz alta: amém. Amém. Querido Deus, abençoe esta igreja, abençoe esses irmãos, a cada um deles. Se vieram ouvir a tua palavra nesse domingo de manhã, porque eles estavam precisando desta palavra e de orientação de vida, agora eles sabem como viver durante a semana. Que a fé, a incredulidade, a falta de fé e a incredulidade inviabiliza a vida, os negócios, o casamento, o lar, a família, os relacionamentos. A falta de fé e a incredulidade inviabiliza tudo. Senhor, nós ouvimos isso. E o que deu no povo de Israel? Como é importante aprender com os outros, para não fazer e cometer o mesmo erro. Que Deus abençoe a comunidade. Que o diabo não roube esta palavra do nosso coração. E que ela permaneça conosco, ontem, hoje e para sempre. Oramos em nome de Jesus. Amém. Daquele mesmo hinário, o vermelho, cantamos o 167. Teu amor, dá-nos tudo.
conhecido. Nós vamos cantar mais uma vez. As caixinhas estão passando para levantar a oferta entre nós. Oferta esta destinada também para a comunidade aqui em Rio do Sul. Então, dê a sua oferta. Vamos cantar de novo, mais uma vez. Vem, derrama paz, Senhor. Vem. Nós estamos caminhando ao final do nosso culto, algumas pequenas comunicações, depois nós oramos juntos, rogamos a Deus a bênção sobre a tua vida, depois nós nos abraçamos e desejamos um bom domingo, mas as comunicações são essas. Domingo passado a oferta alcançou R$1.221, muito obrigado. A oferta hoje de manhã já está sendo levantada. Os boletos de contribuição dos membros não são mais enviados pela secretaria à sua casa no seu endereço. Por quê? Porque muitos membros acabam mudando de endereço, acabam não atualizando o endereço na secretaria, muitos boletos acabam se perdendo, membros se mudam, enfim, adotamos um novo modelo. O membro vai à secretaria, liga para a secretaria pode enviar para você via WhatsApp, via e-mail e você então pode fazer a sua contribuição. Na próxima terça-feira, dia 19, 7 horas da noite, nós teremos um encontro marcado com dois corais. 7 horas, o início do coral dos homens. Eu estou vendo alguns homens aqui no meio dos bancos, que no grupo que nós temos já disseram, lá em janeiro, mas como aquele dia 19 de fevereiro está longe, já estou com saudade de encontrar a turma e receber um abraço. É isso que a gente faz. Cantamos um pouco também. Cantamos um pouco. Mas a gente pergunta como está aquele abraço demorado, de se importar com a vida do outro. Então, querido homem, jovem, moço, se você não veio no ano passado e no outro, e gostaria de reiniciar, ou iniciar cantando, é na próxima terça, 19 horas, no Centro Evangelho. E 8 horas da noite começa o coral, louvar. Ok? Talvez você tire uma noite por semana para estar com pessoas queridas, uma noite a serviço do Reino de Deus. Quem sabe uma noite? Seja aquela noite, seja bem-vindo. Ok? Também quarta-feira, dia 20, Oásis à noite, 20 horas no Centro Evangélico. E dia 21, também quinta-feira, 14h30, no Centro Evangélico, também a Oásis. Aqui, 24, 25 e 26 de maio, Estância Ribeirão, em Jaraguá do Sul, nós temos o nosso retiro de casais. Segundo Vilmar, 8 vagas, ainda. 8 vagas, apenas. Então, se tiver 8 casais aqui, dispostos a ir junto, fale comigo, com Vilmar e Elzira depois, e estará fechado o nosso encontro. De quase 100 casais. Será um final de semana muito 10, muito top. E tenha uma certeza, os casais que virão, que irão, não voltarão do mesmo jeito que foram. Quem já foi, sabe do que eu estou falando. Sabe o que eu estou falando. Ok? Eu quero, na minha oração, orar pela Zélia Martins. Está hospitalizada em Florianópolis. Passou por um procedimento cirúrgico. E a recuperação dela está bem complicada. Está sendo pedida a oração. Se no próximo domingo você tiver um bilhete desse e gostaria que orasse por você, traga ao culto, entrega para mim e nós como igreja oramos também, ok? Eu quero hoje manhã também interceder e orar pela família do Marcelo Stank. Marcelo era muito conhecido em nossa cidade, também entre nós. A família enlutada está conosco. Ele que nasceu no dia 29 de setembro de 70, aqui em Rio do Sul, era filho de Ginter e de Dona Carmen Stanke. No dia 19 de abril de 2003,
casava-se com a Delce. O casal teve um filho e um filho de coração. Veio a falecer no dia 7 de fevereiro, aqui em Rio do Sul, em torno das 12h50, quase uma hora da tarde, alcançando a idade de 48 anos, 4 meses. Deixe enlutados a mãe, a esposa, os dois filhos, uma nora, 3 irmãos, uma irmã, a sogra, 3 cunhados, 6 cunhadas, além de que amigos, colegas, vizinhos e muitos conhecidos. A família, eu queria dizer que há pouco eu terminei a pregação dizendo que nós precisamos olhar para Jesus e nós seremos curados. É esse que Jesus que diz: vinde a mim os que estáis cansados e sobrecarregados e eu vos aliviarei. Foi ele que falou. E é Jesus que também disse: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, em Jesus, ainda que morra, viverá. Viverá. E foi esse o versículo bíblico que eu citei quando estive com a Delce e também com a mãe na UTI, nas últimas horas antes dele falecer. E é isso que nós cremos. E a imagem que a gente leva de alguém que dorme. E alguém que dorme, acorda. Porque a Bíblia diz que a morte nunca é morte, mas sempre o adormecer. Que Deus abençoe a família enlutada. E eu queria convidar a comunidade, a igreja, no final do culto, dá um abraço também na família enlutada. É sempre muito bem-vindo, ok? Vamos nos colocar de pé e nós vamos orar. Pai querido, amoroso, eu te agradeço que nós podemos orar e interceder por pessoas especiais. Oramos nesta manhã pela família Stanck que está no meio de nós. Eles são nossos convidados. A igreja é deles, a igreja é nossa. A comunidade é nossa. A palavra que nós ouvimos nos desafia a não sermos teimosos. A palavra nos desafia a olharmos para Jesus com perseverança e com fé. Assim, Senhor, também esteja com esta família, abençoa e guarde, para que recebam também de Deus o consolo, a graça e a misericórdia. Para quem está hospitalizada também no hospital em Florianópolis, a Zélia, que Deus abençoe. Eu oro também, querido Deus, pela Suzana, que ontem passou uma cirurgia de 10 horas, natural de Lages, que está na UTI em Curitiba. Esteja com ela, a Suzana, não lembro o nome agora, mas a senhora a conhece, casada com Edemar. Esteja cuidando dela, guarda a vida dela. Senhor, abençoe também a comunidade, a igreja, os pais que vieram nesta manhã, também com o bebê para ser batizado, os familiares, abençoe. O trabalho da escola dominical, os corais que iniciam esta semana, trabalho das mulheres, dos jovens, da escola dominical, de tantos e tantos grupos que temos na nossa comunidade. Que Deus abençoe. E juntos oramos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Que o Senhor nosso Deus te ampare e te cuide. Que o Senhor nosso Deus te fortaleça. Que Ele te dê a paz, que o Senhor te abençoe e te guarde, que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti, que o Senhor levante a sua face sobre ti e Deus mesmo te dê a sua paz. Vão na paz do Senhor.
Amém. Nós vamos sentar e cantar o hino final. Viver com Jesus, é isso? Número? 181 do HPD. Você já vai pensando em quem tu vai convidar para o almoço, para o café da tarde. 181, cantamos juntos. Viver com Jesus é cantar, viver com Jesus é sorrir, é sentir o calor de chegar, mesmo quando se tem de partir, é sentir o calor de chegar, mesmo quando se tem de partir, mas também é até breve, até domingo que vem. E gostaria muito de ver e rever você, para que continuemos uma caminhada de ouvir a palavra de Deus. Que Deus te abençoe, bom domingo, fique na paz do Senhor. Tchau para você. Rose e Cátia, obrigado. Muito obrigado. Você assistiu Culto Evangélico Luterano. Oferecimento: Farmácias Gembala e Riomed. Serviços de turno Metzler. Royal Ciclo.